E o Vinícius já acionando o botão de ultrapassagem. Rafael relargou bem. Manteve uma distância mais confortável, vai evitar o ataque. Ali atrás nós temos o Renan Guerra indo para cima do João Rossati, querendo a terceira posição. O Renan, mesmo com o botão acionado, não passou. Rafael mantém a primeira posição, Marjota é o segundo, João Rossati continua em terceiro. Vamos ver se ele vai acionar o botão agora na reta oposta. O Renan não vai poder acionar, há um tempo de diferença entre um acionamento e outro. João também não acionou. Aí o Renan, tá embutido, querendo algum espaço para buscar o ataque mesmo sem o botão de ultrapassagem. Agora o Pedro Cardoso vai para a parte suja, hein? Vai para a parte suja para tentar ganhar a posição. A vida fica mais difícil para o Pedro, já colocando de lado. A preferência nas próximas curvas não é dele. Veja só como ele não consegue passar. E agora está sofrendo um pouco as investidas do Cosi. Pedro Cardoso foi para um outro tipo de linha, foi por fora, para tentar, na melhor das hipóteses, ganhar duas posições, mas não passou. E agora sim o Pedro vai com o botão. Ele e o Cosi. Grande chance de ultrapassagem agora para cima do Renan. Ele vai para cima também do João. E houve um toque, hein? Um toque entre os dois. Olha só o prejuízo imenso. Toque de novo do Pedro no João. João Rossati fora agora da pista. João Rossati era o terceiro, prejuízo imenso para ele. Olha o trabalho do Enzo, ó. Como ele vai para cima do Gabriel, querendo a posição de volta. A preferência é dele. Gabriel foi lá fora. Tava no limite. E o Enzo agora perde o controle também do seu carro, hein? Vai passear pela grama. Olha só a situação do Enzo. Momento de extremo perigo que ele vai passar agora à frente da reta oposta. O controle que ele tem que ter do carro, a habilidade, para não assumir a linha de trajetória dos carros. E agora vem com suspensão completamente comprometida, né, Rafa? Porque ele desceu o morro ali. A parte dianteira do carro foi para o espaço ali do Enzo Bortoleto e compromete a corrida dele e a disputa dele pelo título. O Rafa Reis dando uma escapadinha. Agora ele pode até ser mais conservador do que ele estava sendo, né? Porque com o Enzo Bortoleto fora da prova, ou atrás dele nesse momento, né, com problemas ali na parte dianteira do carro, ele pode ser um pouco mais conservador, mas, obviamente, se ele conseguir alguns pontos aí nessa corrida, ele sai com uma boa vantagem para a decisão do campeonato lá em Interlagos. E a gente viu agora há pouco o Felipe Fraga. O Felipe Fraga faz o trabalho de coach pro Rafael Reis, né? O Felipe Fraga, que é o vice-líder do campeonato da Stock Car, faz o trabalho de coach pro Rafael Reis, o líder do campeonato da Stock Light, né? O Fraga que foi campeão da Stock Light. E olha o Enzo, ó. O Enzo está recolhendo. Fim de prova para ele, parte dianteira de suspensão completamente comprometida. A situação fica mais difícil para ele no campeonato, hein? Tem tudo agora o Rafael Reis para ampliar a vantagem que já tinha, que era de 27 pontos. E olha o toque aí do Pedro Cardoso com o João, disputando a terceira posição. E depois, mais à frente, um novo toque, ó. Então, vamos lá. O primeiro toque do João no Pedro Cardoso, o João fecha a trajetória do Pedro Cardoso, e aí, ó, a ultrapassagem, o lance do Bortoleto que aconteceu, ó, ele vai com o Rob, vai pra fora, ele até aí uma manobra normal, e aí ele escapa, ele perde a traseira do carro e vai parar na área de escape ali, na saída, no fim da, antes da reta oposta, né, na curva da caixa d'água. Aí ele arrebenta a suspensão. Aí o estrago já estava feito, né, ele conseguiu ainda arrastar o carro até os boxes, mas com o carro totalmente comprometido. Você vê ali que a roda dianteira esquerda já estava totalmente fora do eixo. E agora o Renan, com o botão acionado, vai para cima do Miyazawa, querendo a quinta posição. Rafael Abate é o líder, faz a melhor volta, 1:17.314. E agora nós temos uma diferença mais importante entre os dois primeiros, na comparação com o pelotão que vem a partir do Pedro Cardoso, que é o terceiro colocado. O Marjota e o Abate estão abrindo diferença lá na frente por conta de tudo que aconteceu agora há pouco, no incidente que a gente acabou de mostrar. E só para falar sobre, terminar de concluir o raciocínio sobre o incidente do Rossati ali naquela freada, o Pedro Cardoso totalmente errado ali naquela freada, tirou o Pedro Cardoso, o João Rossati da corrida, deu um toque na traseira, certamente esse incidente vai ser analisado, mas foi uma manobra bastante complicada ali do Pedro Cardoso, ele freou no carro
do João Rossati, tirou o João Rossati da corrida. Uma manobra até um pouco feia ali do Pedro Cardoso. E olha como vai para cima agora o Renan. Renan Guerra numa manobra espetacular, tomando a posição do Miyazawa. Num trecho da pista de Londrina, que normalmente a gente não vê a ultrapassagem. Já na penúltima curva, conseguiu colocar o carro à frente e passou. E agora o Miyazawa tenta se aproximar novamente com o botão acionado. A regressiva agora com um pouco mais de 3 minutos. É a parte final da prova, a prova número 2 de Londrina, penúltima do campeonato. E o Rafael Reis fazendo uma corrida muito inteligente ali, uma corrida de espera, não se envolvendo nas confusões e aproveitando quem tá na frente, os toques de quem está na frente para ganhar e ir ganhando posição. Já está em nono, vai ganhar alguns pontinhos aí importantes para abrir mais vantagem ainda na liderança do campeonato. Olha a situação da parte dianteira da carenagem do Pedro Cardoso, veja só, o pneu dele, esquerdo, praticamente aparecendo por inteiro. E olha o Rafael Reis. Um botão acionado. Vai para cima agora. Tentando ganhar a posição do Ramos. Rafael, nesse momento, vai ampliando a vantagem que tem em relação ao Enzo Bortoleto. Lembrando que até a 12ª posição, os pilotos conseguem pontuar nessa corrida número 2. E o Rafael agora aparece em nono. E o Enzo já recolheu. O Enzo não vai pontuar nessa corrida número 2. O meu trabalho do Marco Cosi. Ele quer ir para cima do Pedro Cardoso, querendo a terceira posição, querendo mais um pódio. Ele que chegou ontem na segunda posição. Com o botão acionado, ele vai para cima e passa. A diferença de potência é muito grande, é muito difícil segurar. E agora o Pedro Cardoso aparece em quarto. Agora é ver se o Pedro Cardoso ainda tem botão de ultrapassagem para usar, porque certamente vai tentar o troco em cima do Marco Cosi. Parte final da prova. Menos de 2 minutos para terminar. Rafael Abate ainda é o líder. Vai se aproximando da sua primeira vitória na temporada 2018. Ele que não participou da temporada inteira. Vinícius Marjota é o segundo colocado. Marco Cosi aparece agora em terceiro. Aí o Rafael, mais uma vez aparecendo na transmissão. Como a confusão ficou mais atrás, ele estava mais tranquilo. Pouco tempo sem aparecer na transmissão, Rafael Abate. Agora sim, ele volta o líder da prova com uma diferença confortável em relação ao Marjota. Veja que ele tem uma diferença agora, que mesmo que o Vinícius acione o botão, olha só, Lauro Traudi e o Coleta. Matheus Coleta e Lauro Traudi envolvidos no incidente em Londrina. Já já a gente vai ter imagem para entender o que aconteceu. O Lauro estava atrás, foi por dentro e aí o choque. Até um choque perigoso, né? Porque é o famoso incidente, o acidente em T do automobilismo. Mas naquele momento a velocidade dos dois já não era tão intensa, fazendo com que a repercussão desse acidente, né, as consequências desse acidente não sejam tão graves. Exatamente, o Lauro Traudi deu muito azar ali, porque o Matheus Coleta perdeu o carro e acabou atravessando na frente dele. Não teve muito o que fazer para evitar o choque. Ó, o Rafa Reis já ganhou mais uma posição, ganhou a posição do Diego Ramos e está tentando o ataque para cima do Gustavo Frigoto. E para ele é muito importante que ele vai somando mais pontos. O Enzo não vai somar nada nessa corrida número 2 e ele vai para a última etapa com uma vantagem maior. Disputa aí do Renan com Miyazawa. Miyazawa querendo dar o troco, né? Renan conseguiu passar. Miyazawa é o sexto, Renan é o quinto. Diego Ramos está correndo essa etapa porque substituiu o Pedro Boesio, que teve um problema de saúde lá. Vai ter que fazer uma, provavelmente vai ter que fazer uma cirurgia. E está fora um pouquinho da prova, está fora da temporada da Stock Light. E estamos na última volta. Volta já aberta para Rafael Abate. Passando agora no grampo de Londrina, no trecho da caixa d'água. Vai se aproximando da sua primeira vitória na temporada 2018. Somando 20 pontos no campeonato. Rafael Abate que largou na segunda posição. Ele largaria em primeiro, mas pela punição do Marcel Coleta após o encerramento da primeira prova, com a inversão do grid, ele acabou largando em segundo. E o João largou em primeiro.
Vem para o trecho final de Londrina. Momento especial para o Rafael Abate. Toda a equipe, a família, todo mundo reunido. É a última curva. Chegou a vez do Rafael Abate. Para vencer em Londrina. Brilhando a estrela do Rafael. Vence a corrida número 2. Vinícius Marjota chegando em segundo. Quem vai chegar em terceiro é o Marco Cosi. Mais uma belíssima prova do Cosi. Deixando o Pedro Cardoso para trás, o Pedro termina em quarto. E a alegria do carro 26, Rafael Abate. Melhor volta, 1:17.314. Primeira vitória dele em 2018.